Arte e vida. Na pré-história, a produção artística eram registros usados com fins mágicos. Tinham como objetivo o domínio da caça ou perigo. Como suporte, eles usavam as paredes da caverna e como instrumento as mãos, embanhadas de sangue, terra ou macerados vegetais. O homem evoluiu, suas produções artísticas também. As formas de transmissão cultural, consideradas uma necessidade da humanidade, também foi se transformando. Da oralidade ao ensino formal. No ensino da arte, as mudanças seguem uma cronologia talvez recorrente. Muitas vezes, o ensino da arte não passa do treino de pintura, com desenhos já elaborados pelo professor. Algumas vezes, faz-se a leitura de obras famosas, mas sem a contextualização. O professor é sempre o responsável pelas datas comemorativas. Sem contar que a disciplina era destinada para os professores mais habilidosos ou para complementação de carga horária. A legislação educacional tem mudado e exigido a atuação docente na área de formação. E o profissional da educação, na atualidade, precisa acompanhar essas mudanças, mesmo porque os educandos já não são os mesmos. Ah, eles estão à frente do nosso tempo. A tecnologia proporciona uma série de possibilidades para o professor, em especial ao arte educador. Mas, como já afirmei, muitas vezes essa evolução segue uma cronologia recorrente, principalmente quando os professores teimam com práticas ultrapassadas. Portanto, a teoria proporcionada pelo curso de artes visuais tem sido de extrema importância, pois percebo a necessidade de acompanhar a evolução tecnológica. Não se trata apenas de usá-la, mas de considerá-la como instrumento de construção de conhecimento significativo. E isto é que tenho buscado fazer na prática, acompanhar os alunos lado a lado, aprendendo e ensinando. O ensino de artes vai além do fazer, completando-se na tríplice experiência entre o fazer, a leitura da obra de arte e sua contextualização.